Como os pássaros migratórios navegam durante suas longas jornadas? Vamos descobrir. Os pássaros utilizam o campo magnético da Terra como um guia durante suas viagens. Algumas espécies navegam utilizando a posição das estrelas no céu noturno. Os pássaros também reconhecem paisagens e pontos de referência familiares ao longo do caminho. Surpreendente, não é? Agora você sabe como os pássaros desbravam suas incríveis jornadas migratórias.